Queima como você aceitou o Senhor. Queima como você ouviu a primeira vez a voz dele. Queime de novo aquela vontade, aquela sede de servi-lo, de trabalhar para ele. Estava em todos os cultos, estava em todos os evangelismos. Você não podia ver ninguém padecendo, que você ia lá, queria orar, queria falar uma palavra, das Escrituras. Você queria. E aí, às vezes, a gente vai passando o tempo. E ele já não está vindo tão pressa, tão rápido assim. E eu vou desistindo do trabalho. Só que Jesus volta, não volta para os desocupados, ele volta para uma igreja que está ocupada e trabalhando.